Eu sou Conrado, proprietário da barbearia Conrado Barber, aqui na cidade de Leiria, Portugal. E conheci a Alfa Lux através de alguns amigos barbeiros que já estão na área há bastante tempo, já usam há bastante tempo. E, cara, comecei a usar a Alfa Lux, tô mesmo muito satisfeito. É uma marca de alta qualidade, muito boa qualidade. Os clientes aqui na barbearia estão gostando muito. E com certeza agora, a partir de hoje, a barbearia Conrado Barber só vai passar a usar Alfa Lux.